Ministro, tem uma portaria de 2019 que determina os papéis de cada órgão na assinatura de um acordo de leniência. Diz que o ministro de Estado da CGU é que deve assinar, né, no fim das contas, os acordos. No caso dessa renegociação, o senhor não vai assinar? Como é que vai ser feito isso diante dessa regra que determina explicitamente que é o ministro que deve assinar? Se esses acordos, se eles, como é que funciona, né? Acho que é bom você até ter mencionado isso. Os processos administrativos na CGU, eles são conduzidos pela Secretaria de Integridade Privada, quando se referem às empresas. Esses processos, se eles geram uma negociação de um acordo de leniência ou uma condenação, eles sobem a partir de com uma nota técnica para o gabinete do ministro. Ao chegar no gabinete do ministro, eles vão para a consultoria jurídica que dá um parecer. Quando eles chegam na consultoria jurídica, se o consultor jurídico identifica o meu impedimento, por exemplo, numa hipótese de uma empresa que foi cliente do escritório, esse tipo de coisa em que eu trabalhei, esse processo é imediatamente encaminhado para o meu substituto, no caso, a secretária executiva, para ela decidir, ou eventualmente o outro substituto que exista na cadeia hierárquica, para ele tomar a decisão que ele achar melhor. Mas esse processo, ele já chega no gabinete do ministro, é diferente do caso de um juiz, né? Ele já chega completamente já desenhado com notas técnicas das áreas todas responsáveis, inclusive da própria consultoria jurídica.